Certo? Beleza, beleza. Seguinte, ah, eu preparei uma apresentação mais interativa aqui para vocês hoje, então vocês vão acompanhando ela, a gente roteirizou ela ah, para a gente não perder nenhum ponto. É, eu sou Marcelo Pimenta, sócio da Startse. A gente vai faz, falar hoje sobre gestão 10X, né? que são as 10 novas habilidades que vão te tornar um gestor muito mais valioso em qualquer empresa, né? sem você precisar ser um gênio da tecnologia. Nenhum talento aí do Vale do Silício. O pessoal está perguntando se vai ficar gravado, provavelmente sim, provavelmente sim, mas a gente não sabe ainda como é que vai ser, porque a gente precisa editar esse vídeo. Pode ser que demore um tempo, tá? E a gente vai colocar uma condição exclusiva para quem estiver assistindo é, essa live aqui a, ao vivo, tá? É uma promoção que a gente nunca fez em um dos nossos programas, eu ainda não vou revelar qual é, mas vocês vão ter acesso a uma oferta muito, muito, muito especial que a gente preparou. Beleza, vocês podem colocar as dicas, as dúvidas aí todas no chat. Eu vou acompanhando junto com vocês, pelo menos eu vou tentar aqui, né, no nosso no nosso chat. E vamos para cima, tá? Beleza. Vamos lá, pessoal. É... Todo mundo conhece hoje em dia aí, né? Deixa eu só diminuir aqui o tamanho da, das janelinhas porque elas estão ah, me incomodando aqui. Deixa eu ver, vou colocar o chat para cá, vou colocar Beleza. Então, todo mundo conhece, né, os CEOs e fundadores aí das maiores empresas do mundo. Que nome que vem à sua cabeça, né? Pode colocar aí, pô, quem são os maiores fundadores e CEOs, né? O Elon Musk, o George Paul Leman, Jeff Bezos, o Sergey Brin, né, do Google, Jeff Bezos da Amazon e, e muitos outros aí, né, Brian Chesky lá da... Uh, da, do Airbnb, só que você já parou para pensar que um dono, um CEO, um fundador sozinho, ele não é absolutamente nada, né? Do que, que adianta essa visão de futuro sendo que se essa pessoa não construir uma equipe, né, ela não é exatamente nada na vida dela. Ninguém faz nada sozinho, nenhum grande empreendedor faz nada sozinho. E geralmente eles escolhem um exército para caminhar aí nas trincheiras com eles, né? Geralmente esse exército, ele é formado por líderes, né? gestores que são selecionados a dedo, e são eles que fazem essas grandes empresas escalarem exponencialmente. Concordam com isso? Né? Vocês podem ir colocando aí no chat, se você interagir comigo. Eu estou aqui é, de olho, eu vou estar tá na, na tela 2 aqui de olho, enquanto eu faço a apresentação para vocês aqui, legal? Beleza. E hoje em dia, não é incomum você ver aí é, um executivo dessas empresas recebendo um salário muito, mas muito alto mesmo, coisa de 45 mil reais, bônus que ultrapassam aí é, os 300 mil reais por ano, e fora o equity, né? Que é a participação acionária que eles costumam receber e muitas vezes é capaz de enriquecer gerações de suas famílias, tá? Não é incomum. O que está que acontecendo no mercado de venture capital com abundância né de dinheiro? Então, o equity, né, quando você, enquanto um líder que negocia muito bem a entrada na sua empresa, você consegue, às vezes, resolver, né, num evento de liquidez, num evento de saída, aí a vida da sua família por muitos anos. né? Beleza, e por que, que eu estou te trazendo aí é, esse tema hoje? Coloque sua imagem no outro lado, a Cláudia está falando. Não entendi. Por que, Cláudia? O que, que tá acontecendo aí de problema? Só para. Me ajuda aí que a gente vai, vai fazendo uma apresentação melhor para todo mundo. Ah, coloque. Ah, a minha imagem está do outro lado já, eu já coloquei. Beleza. Por que que eu estou trazendo esse tema aqui hoje para vocês, né? nessa manhã fria? Depois de sete anos criando ah, programas de capacitação, masterminds, para alguns desses fundadores e CEOs, e conversando também aí com grandes líderes né, do Vale do Silício, que é onde nós temos hoje a nossa a filial, a Start University, na cidade de Palo Alto, a gente começou a perceber um padrão. Né? É um padrão que sempre se repete de alguma maneira. E, geralmente, esses líderes, né, esses CEOs, eles buscavam executivos para suas equipes, né esses que, que eu disse selecionados a dedo, que possuíam duas habilidades imprescindíveis. A primeira delas é... Amplitude de visão né? são pessoas que têm uma amplitude de visão muito alta e altíssima capacidade de execução. Porque de nada adianta eu ter hoje um líder na minha equipe, né? Se esse líder não tiver uma alta visão de futuro e se ele não tiver também uma altíssima capacidade de execução, né? Porque de nada adianta você ter muita visão se você não executa muitas ideias e pouca execução. Não vão é, te levar a lugar algum, legal? Então é isso que a gente acabou percebendo aí por um tempo. E a pergunta que a gente sempre faz aí para esses fundadores e CEOs, isso é muito sério, tá? A gente, a, a gente tem uma, um, um, uma área de produtos que faz curadoria de produtos lá na Start University, no Vale do Silício. E as perguntas que a gente sempre costuma fazer é: Na sua visão, quais são as habilidades que tornam um gestor comum num gestor incrível? E vocês vão entender. Porque nós ah, demos um nome carinhosamente para esses gestores de gestores 10x. Né? São gestores que estão, de alguma maneira, fazendo o próximo passo do mundo como nós o conhecemos. Né? Isso é muito sério aí na nossa visão. E aí né, o que, que acontecia? É, esses gestores, esses líderes, eles colocavam para nós essas duas habilidades principais e a gente fez uma modelagem, a gente chegou no modelo. Que a gente chama de gestão 10x, né, com essas 10 habilidades. Eu quero te trazer então esse conteúdo pesado para mostrar tudo o que faz os executivos de mais alta performance no mundo atualmente, mas muito com essa visão do Vale do Silício e também dos principais polos de inovação onde nós estamos presentes. Né? A Startse hoje ela está presente ah, em Portugal, ela está presente em Miami, ela está presente ah, na Estônia, em Israel. Na China, agora muito mais difícil, porque as fronteiras estão fechadas, e principalmente no Vale do Silício, e é claro, né, na nossa casa, na, na Startse, ali em São Paulo, na, no bairro de Pinheiros. Legal? Exatamente por isso, né, para a gente ampliar a sua visão e a sua capacidade de execução, eu vou apresentar essas 10 habilidades que hoje, na nossa visão, são obrigatórias para quem quer se transformar num gestor 10x, né? Um líder aí de primeira linha, de alta performance. Mas antes eu vou te dar um spoiler aqui. A maior parte das habilidades comuns a esses gestores não foi aprendidas, não foram aprendidas no Brasil até agora. Legal? Show de bola. Tudo certo até aqui. É, qualquer dúvida podem colocar aí no chat. Vamos interagir. A gente tem tá que estar com muitas pessoas aqui. Ah, legal. Beleza. Mas quem que é você aí que está falando comigo, né? Para me falar tudo isso, né? Se você ainda não me conhece, eu sou Marcelo Pimenta, sou sócio da Start, Head of Growth da, da operação da Start, né? ou seja, aquela posição de um ser humano que cuida do crescimento da empresa, né? É uma cadeira muito nova aí no mercado. Eu estou lá no Instagram, no arroba Marcelo Pimenta, caso você queira interagir comigo, bater um papo ali, vou ter o maior prazer em falar com você, né, Tirar dúvidas sobre qualquer, uh, isso está no nosso DNA, né? Poder ajudar os empresários executivos aí, porque nosso propósito, o propósito da Start se é provocar novos começos na sua vida. E ao longo aí dessa, dessa minha trajetória com mais de 18 anos agora né, de crescimento nas empresas, aí estão algumas delas, Magazine Luiza, Threadless, que é o maior e-commerce de camisetas dos Estados Unidos. É, vale Presente, que é uma empresa que foi, que foi fundada por nós né, muito tempo atrás, em 2012, vendida para o Magazine Luiza tá, em 2020, a Vereature Alarms, onde eu tive a oportunidade de ser uh, diretor de marketing da operação. Tilibins dos Estados Unidos, fui responsável por ajudar a, a ven as vendas dos, da tilibins a expansão nos Estados Unidos, e agora a Start, né, empresa do meu coração, da qual eu sou sócio, cujo propósito é provocar novos começos na vida das pessoas, né? na vida dos empresários executivos. E aí, qual que é o lado bom de você ser um gestor bem posicionado e bem remunerado no mercado? Eu fiz uma listinha aqui para vocês entenderem do que, que a gente está falando, né? Por exemplo, você pode, hoje é convidado aí a participar em eventos como thought leader, ou seja, aquela pessoa que é sempre uma referência em seu mercado de atuação, né? possibilidade de impactar positivamente aí a vida de, de milhões de clientes, né? Porque quando você chega numa posição de liderança, de diretoria, uh, como gerente também, muitas vezes você impacta muitas pessoas, né? Fazer a gestão de uma equipe enorme, transferir aí o seu conhecimento para essas pessoas, né? Que delícia que é você poder uh, trabalhar e, e, e estimular as pessoas a entregarem mais, a fazerem mais, né? A melhorar suas próprias versões, viagens internacionais de negócio, viagens internacionais aí com a sua família, né? Por quê? Porque essas remunerações agressivas te possibilitam isso, às vezes, até posições com veículos corporativos, né? Eu mesmo já tive o meu veículo corporativo numa dessas empresas aí. É muito legal, às vezes, né? Se você se importa com isso, não é uma coisa que para mim faz muito sentido, mas enfim. Possibilidade aí de levar a sua empresa para o próximo nível de escala, né? sendo remunerado agressivamente por isso, bônus semestrais. Plano de stock options, né, que são as, as, as cotas acionárias das empresas, um plano de sociedade, que sabe você se transformar em sócio de uma dessas empresas também, ou seja, você tem a possibilidade de empreender dentro de uma empresa enquanto executivo. Imagina que maravilha seria isso. E o melhor de tudo, hoje, para mim, na minha visão, quem sabe até mesmo mais liberdade para você decidir aí o que, que você quer fazer da sua vida porque às vezes a passagem como executivo ela leva alguns anos e depois disso você está livre ali né é. você está livre para poder decidir o que, que você quer fazer da sua é. vida por isso que eu trago esses temas aqui né são temas que eu mesmo vivencio uh, frequentemente então a gente conversou aí com vários líderes do Vale do Silício na nossa filial de Palo Alto lá na Califórnia e todos eles citaram essas dez habilidades comuns que foram aí uma virada de chave em suas carreiras, né? Todas essas habilidades, elas podem também, tem, também ser aprendidas, porque nenhum deles ali é um super gênio da tecnologia, são pessoas que às vezes até mesmo nem sem, não nem são tão literadas assim uh, em tecnologia, né? não são high-techs, e são pessoas aí comuns, né? Como eu e você também. Agora, imagine você aí na sua cadeira, né? te faça essa, essa provocação agora. Se você, um gestor brasileiro aí pudesse é, aprender essas mesmas habilidades no mercado muito menos competitivo que o internacional lá do Vale do Silício, dos Estados Unidos, com profissionais ainda menos preparados aqui no Brasil que ainda nem, são, nem fazem ideia de quais são essas 10 habilidades, talvez até mesmo aí com 25% de aumento imediato no seu salário, Consumir, conseguindo assumir até uma posição de diretoria na sua empresa. Por que, que eu estou falando isso, né? Isso foi exatamente o que alguns dos nossos alunos conseguiram e nos contaram em uma pesquisa no período ali que foi de sete a nove meses que eles passaram por um dos nossos programas aqui, botando essas habilidades em prática também. E aí Olha os depoimentos que às vezes são até intangíveis financeiramente, mas que você consegue, enquanto um gestor preparado, bem posicionado, implementar dentro da sua empresa. Né? Implementei finalmente uma cultura de inovação na minha empresa, melhorei meu processo de recrutamento de talentos, agora eu tenho uma visão de futuro clara sobre os próximos movimentos da empresa, consegui estruturar a minha empresa para investir em startups, né? até de fazer compras mesmo, de comprar participação. Em algumas das startups que estão à disposição aí, até com valores muito baratos hoje em dia. Né? Beleza. E é importante a gente ressaltar que esses caras, esses gestores que estavam ali dentro dessas empresas também, né? eles estão em empresas super tradicionais aí, né? às vezes empresas que ainda têm um pezinho na velha economia, mercados e nichos extremamente competitivos, num curto espaço de tempo, empresas médias e pequenas. E muitos deles tinham zero conhecimento em inovação em novas tecnologias e novos modelos de negócio que estão hoje sendo implementados nessa mudança pela qual nós estamos passando nesse exato momento aí da nossa sociedade, e você deve estar tá percebendo, né? É, toda essa linguagem nova de criptomoedas, de NFTs, de blockchain. Imagina quantas oportunidades! Eu acredito, eu chega a pensar que o mundo, daqui a dois ou três anos, ele vai ser. Completamente diferente do que a gente está passando por, é, vivenciando nesse exato momento. E muitos de nós precisamos abrir a nossa, escutar mais, entender mais, aumentar o nosso radar de sensibilidade para entender essas novas oportunidades. Tudo bem até agora aí, pessoal? Vocês estão muito quietos no chat. Acredito que a gente esteja aqui na nossa na nossa capacidade máxima agora de. A gente liberou 100, 100 vagas aqui, né, para a gente. É, para a gente fazer essa apresentação. Ó, o Paulo está falando que está tudo beleza. Napoleão, o Paulo é lá do nosso grupo de, de, uh, de growth hackers, né, Paulo? E aí, tudo certo, meu caro? Beleza, show de bola! Um prazer estar tá aqui com você. Vamos lá, então, as 10 habilidades aí que eles aprenderam, né? E a gente quer e a gente modelou para trazer aqui para vocês foram as seguintes. Vamos lá, primeiro, né? Visão para construir e testar novos modelos de negócio. Pensa comigo, né? Se você tem visão, você consegue entender o que está que acontecendo no seu mercado. Você tem mais possibilidade de testar novos modelos que vão funcionar amanhã para o seu tipo de negócio, para o tipo de empresa na qual você atua atualmente. Né? Eu não vou entrar em detalhes em todos eles, porque senão eu precisaria ficar aqui. Um outro, uma outra live só para falar de cada um desses pontos, mas vamos passar por eles para vocês entenderem por que, que eu estou falando isso. Né? Dois, compreender e dominar essas novas tecnologias e modelos de disrupção. Faz sentido um gestor entender sobre quais são essas novas tecnologias e os modelos que estão disruptando novos mercados? Sim, então esse é um dos pontos que a gente trouxe. Construir estratégias e modelos de inovação, por quê? Porque quando você aprende que inovação, não é um negócio, um projeto, mas sim um, pro, um processo de construção diária, né? você consegue levar a sua empresa para o próximo nível. E às vezes isso não começa do CEO para baixo, né? isso começa com os gestores, com os líderes que estão nas trincheiras ali, como eu bem falei no começo, para poder levar a sua empresa para o próximo nível. Né? Pensar e desenvolver modelos sustentáveis agora do ponto de vista ambiental, porque vocês estão percebendo que essa história de ESG, né, que é o Environmental, Sustainable e Governamental, né, de, de governamental, isso está crescendo cada vez mais no mundo, né? as empresas do mercado financeiro estão pensando não apenas no lucro, mas em sim, em como construir um planeta mais diverso, mais acessível para todo mundo, só que claro, né, tudo isso Alinhado aí com performance, né? Esse é um dos pontos importantes que a gente percebeu que estão extremamente alta aí. Depois disso, né? Aqui no, no número 5, saber se conectar a outros ecossistemas de inovação. Um dos pontos. É... Ah, ela falou governança, Marcela me corrigiu. Obrigado, viu, Marcela? É, eu, eu, te, eu te falo que eu não sou um dos caras que mais conhecem sobre esse tema e estou, nesse exato momento, tentando, tentando aprender sobre, né? Nós somos aí. Pessoas que gostam de estudar, e o ISD é, é um ponto que, para nós, ainda é uma coisa que a gente precisa ficar de olho cada vez mais agora, beleza? E o número cinco que é saber se conectar aos novos ecossistemas de inovação, assim como a gente faz hoje na Start, né? Nós estamos presentes aí em todos os. A gente está com o radar ligado em todos os polos de inovação uh, do mundo principais, beleza? Número seis. Ajudar a construir a cultura organizacional dos seus negócios. Pensa comigo aqui, eu faço uma provocação. Se você é um líder hoje dentro da sua empresa, você concorda comigo que você é um disseminador da cultura dessa empresa? Então, o seu papel enquanto disseminador de uma cultura dentro da empresa, como é que você consegue fazer isso de maneira estruturada? Se você aprende, né? Então, você tem que estar atento a esses sinais, né? Porque você consegue criar uma cultura organizacional sendo um líder. Beleza. Número 7, gerir os seus times através dessa gestão de startups. Então, se você está hoje numa cadeira mais tradicional e você ainda não entendeu como é que funciona para você criar hipóteses, testar hipóteses, validar rapidamente, errar muito e acertar muito porque a cada grande acerto que você faz você incrementa o crescimento da sua empresa e isso hoje não é mais o papel só do gestor de crescimento ou do CEO da empresa né ou do gerente de marketing ou do gerente de vendas isso hoje é uma posição é uma habilidade que tem que estar em todos os tipos de gestores de todas as áreas numa empresa né? número oito desenhar ações de impacto real em marketing né hoje em dia também mais uma vez aí com o poder ah, das redes sociais, né? o poder que você tem com o LinkedIn na mão, você já percebeu que se você é um contador, você tem um poder de disseminar a sua empresa de alguma maneira pelas redes sociais e criar movimentos? Né? Então, a gente traz esse número 8 aqui, esse, esse, essa, é, esse tópico oito, como você consegue, essa é uma das principais habilidades. Né, de levar o dom da oratória, o dom de você entender o que está que acontecendo no mundo, né, o marketing está sendo cada vez mais transversal e é bom você ah, ficar de olho nisso, de alguma maneira. Formar equipes de alto desempenho de forma estruturada. Né, hoje em dia, você já cê parou para pensar? É, será que você teve aí, é, na sua carreira, algum problema ou alguma dúvida em como contratar, em como recrutar? Pessoal. A gente está num momento agora, principalmente aqui na Start, de altíssimo crescimento. Né? Nós estamos recrutando com várias posições abertas aí e eu percebo a dificuldade que é, né? E a forma como você deve se estruturar para fazer isso. As coisas estão mudando muito, né? Quais são as principais ferro ferramentas? Como é que você faz para melhorar o seu funil de contratação? Então essa é uma das habilidades também que a gente, opa, levantou aí para vocês. Ah, como as 10 habilidades do gestor Tenex, né? Do gestor 10x aí. E número 10, aqui a nossa última habilidade, que é saber desenvolver novas habilidades do agora e usá-las dentro dos seus projetos. Por quê? Porque isso aqui tem a ver com lifelong learning. Como é que você entende o que está acontecendo, entende os sinais, os impactos que isso pode gerar para o seu negócio, para a sua empresa, mas de alguma maneira processual. Consegue implementar isso dentro da sua empresa? Você percebe a importância disso? A importância que um líder tem hoje de entender como que ele aprende, desaprende e aplica aquilo dentro da sua própria empresa, tá? Então, respondendo o Sérgio aqui, não, nunca ouvi falar no ONA. Se você quiser colocar aí no chat, eu posso tentar aprender sobre isso. Adoro aprender, pessoal. Aprender é uma coisa que hoje, para mim, é uma das habilidades, um dos comportamentos essenciais. Para que você tenha uma equipe, você precisa estimular a sua equipe a estar aprendendo o tempo todo. Porque quanto mais uma pessoa estuda sobre aquele assunto, quanto mais uma pessoa aprende sobre aquela determinada atividade que ela faz, mais ela se provoca, mais ela se conecta, entende o que, que os concorrentes, porque não existe nada mais, uh, mais uh, provocativo do que um, um bom concorrente ali no seu cangote para você se movimentar, beleza? Então, você que é líder, você que está tentando aí, ah, ah, almejando novos, novas posições, uma promoção, cara, você tem que estar tá de olho né, nessas 10 habilidades, porque é isso aqui que vai te levar para o próximo nível, beleza? Vamos continuar aqui, tudo bem até agora, pessoal? É, vamos lá. Agora eu te pergunto aqui, eu jogo a responsabilidade para você: né? quantas dessas habilidades você tem pleno domínio? Quais você gostaria de desenvolver? Pode colocar aí no chat. Vocês acham que de, de, de 10 habilidades vocês estão bem? Em quantas delas aí? Eu faço essa provocação, se vocês quiserem colaborar aqui comigo, vão colocando aí, por favor, porque uh, eu vou ter o prazer em, uh, em, em dar uma, uma analisada aí no que vocês estão falando. Estamos agora aqui ao vivo, né, em real time. É, beleza? cultura organiza organizacional, preciso desenvolver as 10, o, o Vandalas Castro, é, tô, tô acompanhando o chat aqui com vocês, enfim, tudo bem, não querem não querem responder, vamos continuar aqui a apresentação, é. <laughs> beleza? Então vamos lá, quais você gostaria de desenvolver, beleza? As empresas brasileiras, pessoal, elas veem essas habilidades aí, né? Como Extremamente importantes, mas a gente sofre de um problema estrutural e eu quero que vocês pensem junto comigo sobre isso aqui. 85% dos líderes consideram inovação prioridade máxima em seus negócios. Tá, pensa aí na sua realidade: inovação é uma prioridade máxima no seu negócio? Será que inovação é uma prioridade máxima para o CEO da sua empresa, para o founder da sua empresa? Né? Se ele não pensa nisso, ele deveria estar pensando. Show. Agora, por outro lado, né? o Brasil ainda está na posição 57 do ranking de países com empresas mais inovadoras do mundo. 57. Atrás da Índia, atrás de países aí que vocês nem imaginam, né? atrás de muitos países. Eu não quero ser preconceituoso em relação a isso, tá? mas. O Brasil deveria estar na, na vanguarda da inovação mundial. Vocês concordam comigo? Pelo potencial de criatividade que as pessoas têm aqui e tudo mais, mas somos nós, né? os futuros líderes do nosso país, que vamos levar esse país para frente. Vocês já pararam para pensar isso? Não é a política que vai fazer isso, né? Somos nós. Quanto mais empreendedores nós somos, a nossa cultura é nesse sentido, melhor nós seremos para o nosso próprio. País, né? E para as nossas famílias, né? Que é o principal, que eu imagino que você trabalha aí por você e pela sua família de alguma maneira. Então vamos lá. E só resumindo a história toda, tem um gargalo aqui, né? Se 85% dos líderes consideram inovação prioridade, mas o Brasil tá lá na posição 57 do ranking, existe um grande problema, legal? Beleza, isso acontece porque essas empresas sofrem do que a gente chama de miopia dos projetos. Então presta atenção, veja se isso acontece dentro da sua empresa também. Os líderes da empresa, eu, eu, eu coloquei aqui, pessoal, um, um, um processo de como que acontece. Eu já visualizei nas empresas, nas maiores empresas que eu já tive a oportunidade de participar, beleza? E outra, tá? a gente está em todas elas o tempo inteiro conversando com os nossos queridos alunos e clientes são empresários. E executivos das maiores empresas do Brasil, maiores empresas do Brasil. Então vamos lá, o dia a dia é típico. O líder da empresa vem com um problema, ele entende que precisa inovar ou fazer mudança importante lá para resolver aquele problema, aí ele cria um projeto de seis a doze meses para atacar esse problema. E aí o que, que acontece? Um ano depois, o problema vai aparecer lá em outro lugar da empresa, às vezes escondido. Você tem que criar outro projeto. Outro plano de ação, de novo, de novo, o tempo inteiro. Por quê? Porque você vai ter que sempre apagar incêndios de alguma maneira. Né? Porque a dor foi resolvida momentaneamente, mas não a causa do problema. Vocês concordam comigo? A causa do problema não foi resolvida. E lá no Vale do Silício, a visão é bastante diferente. Eu mesmo já passei uma temporada lá, a gente está tempo, o tempo inteiro a, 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 trocando ideia com, com as pessoas que estão hoje né, fazendo o Vale do Silício acontecer, pelas nossas conexões que temos no Vale do Silício. Então, os gestores, eles enxergam a inovação, tecnologia, modelo de negócio, como um processo de constante melhoria né, no dia a dia deles, que eles precisam olhar o tempo inteiro. E aí, uma coisa que eu comentei já com vocês aqui, que é o nome que eles dão para o conceito é do inglês, né? Turn on the radar, que é deixar o radar ligado. Porque com esse radar ligado, você vai entender os sinais, né? Você vai entender o que está que acontecendo nesse exato momento, quais são os sinais fortes, os mais fracos, como é que eu faço para conseguir. Construir um processo de inovação contínua dentro da minha empresa, porque eu estou validando hipóteses, gerando hipóteses primeiro, validando essas hipóteses, fazendo essas hipóteses acontecerem e, ao mesmo tempo, olhando para o horizonte do agora, aquilo que eu estou fazendo agora, nesse exato momento dentro da minha empresa, o que, que eu preciso fazer como horizonte 2, aquele próximo passo da inovação, que eu posso estar tá construindo com uma equipe exclusiva. Para construir esse meu futuro e o Horizonte 3, que é às vezes até mesmo daqui a cinco anos, né? Porque, se nem o agora a gente sabe, né? Imagina quantas coisas estão acontecendo, quanta transformação não está acontecendo nesse exato momento. Imagina daqui a dois anos, como eu acabei de falar para você. Então, o jeito de inovar hoje, né, aqui no Brasil principalmente, é muito de apagar incêndio. Foi o que eu coloquei até aqui no próximo slide, né? O problema é que o brasileiro ama apagar incêndio e resolver problema. Cara, isso não vai levar a gente. Às vezes você acha até legal, assim, né? Do tipo, olha que legal que é resolver problema. Mas quando você entende que o seu maior valor enquanto líder é, de fato, entender e planejar o próximo passo de crescimento do seu negócio. Quando eu falo próximo passo de crescimento, meu amigo é às vezes até quais são as campanhas que vão acontecer daqui a duas três semanas mas o ato de, plane... de sentar e planejar pode levar a sua empresa para o próximo nível e, e aqui né por outro lado a gente tem que ficar correndo atrás do rabo para resolver problema legal talvez você gosta aí dessa adrenalina de ver de ser visto como aquele que vai e resolve mas será que você aguenta viver nesse ritmo aí de cinco a dez anos mais ou menos ou será que você ah, gostaria, oh, teve o Borto aqui, acho que é Borto, né? Acabei de me desligar de uma empresa agora, porque eu cansei somente de apagar incêndio. Meu amigo, eu, eu já pedi demissão por conta da, da, da liderança, que era esse negócio de o tempo inteiro aqui, ó, oh, aquela coisa, poxa, a gente precisa pensar na nossa qualidade de vida, né? Se você, enquanto gestor líder, tá pensando aí, cara, o que está acontecendo agora na minha, na minha vida não é o que eu quero para o próximo. Para próximos seis meses, você né? tem que tomar uma decisão. Né? Enfim, isso é papo alto, até para um, um café depois. Enfim. Mas será que você aguenta aí viver nesse ritmo pelos próximos cinco ou dez anos, né? nessa coisa maluca, né? nessa falta de planejamento, só resolvendo pepino? Imagina, então, se você pudesse ter acesso ao modelo certo para resolver esses problemas, só que antes deles acontecerem, que é o que eu estou te falando aqui. Se você pudesse, então. Cavar oportunidade de crescimento para sua empresa de alguma maneira, legal? Por exemplo, imagine se você tivesse conhecido e entendido sobre o metaverso lá em 2020, sabendo que o, pot o potencial que ele teria agora em 2022. Talvez você esteja pensando, ah, isso aí é uma é uma é um modismo, isso vai passar, né? Eu estava, ah, eu estava pessoalmente no Facebook, né, que hoje é chamado Meta. É, né, a empresa chamada Meta no escritório deles ali na, né, na no Itaim em São Paulo cara tem tanta gente ganhando dinheiro no metaverso hoje que às vezes ainda não, vocês ainda não não, não pararam para perceber isso vai começar a se manifestar porque as coisas ah, levam tempo para ganhar em tração mas tem muita gente ficando extremamente milionário criando aplicações de tecnologia para o metaverso tem gente nesse exato momento que está aí cara assim Criando soluções magníficas para o um mundo que nós vamos vivenciar, tanto em hardware quanto em software dentro do metaverso. Né? E a gente foi apresentado para esse mundo na semana passada, eu fiquei impressionado com aquilo, de alguma maneira. Então, imagina se eu mesmo tivesse conhecido exatamente isso lá em 2020 e começado a me preparar para que agora eu pudesse começar a colher esses resultados. Será que eu não teria? Mudado de vida de alguma maneira, a nossa empresa não teria mudado de, de salto quântico de crescimento, possivelmente, né? Mas tudo bem, ainda é tempo. E para isso a gente precisa se preparar, legal? Show de bola. Quantos CEOs? Eu faço a pergunta para vocês aqui, até gestores líderes. Você conhece que tem aí um alto nível de visão para poder se antecipar em relação aos sinais que estão acontecendo no mundo hoje, né? Ah, Uh, agora imagine você aí tendo essa visão macro dentro da sua empresa, né? Você conseguindo aí, uh, poxa, ajudar a sua liderança a tomar as melhores decisões, ou você vai ficar esperando a sua liderança te falar o tempo inteiro o que, que você tem que fazer, né? Hoje, poxa, o dono, o CEO de uma empresa, o fundador de uma empresa, cara, ele está atolado também em problema o tempo inteiro. Ele precisa, às vezes de pessoas capacitadas ao lado dele para poder sugerir o próximo passo de crescimento dessa empresa, né? Então, poxa, facilita o trabalho dele para que ele possa te remunerar melhor, para que ele possa às vezes te dar uma promoção, é assim que que acontece no jogo político das empresas, né? Então, quanto que você acha, se você, quanto você acha que valeria como profissional dentro da empresa, se você conseguisse facilitar o trabalho do Conselho Administrativo, muitas vezes, né? Do seu próprio diretor. Eu acredito que todo gestor 10X ele tem que desenvolver uma coisa que nós, com, nós ah, chamamos aqui na Start de visão FAP. FAP, hein? Não é FDP, é FAP. E é o seguinte, tá? F é o futuro, ou seja, você vai enxergar tendências, captar sinais fracos e fortes que poderiam ser usados aí por você para construir, de repente, os próximos saltos de crescimento da sua empresa nos próximos cinco anos ou mais, né? A gente está falando aqui de ampliação de visão de futuro, beleza? Depois, o A, é o agora, é F, A, agora, né? A visão do agora do Vale do Silício, geralmente ela consiste em enxergar as oportunidades, as tecnologias, as ferramentas que ainda estão inexploradas pelo seu negócio, mas que já estão dando resultados reais, para outras empresas e como é que acontece isso geralmente você faz isso através de duas maneiras uma se capacitando através de casos de sucesso né entendendo exatamente quais são os exemplos reais dessas empresas ou fazendo networking com quem está lá no Vale do Silício como possivelmente você não está lá agora o que eu recomendo é que você se capacite de alguma maneira entendendo exatamente o que, que eles estão fazendo lá dentro é assim que a gente aprende o tempo inteiro a gente está lá ó né? Tentando entender o que esses caras estão fazendo. A gente investe muito em educação, até para nossa própria equipe, para a gente conseguir entender o que está acontecendo agora, beleza? E depois, por fim, o P da visão FAP é de passado. Mas olha que interessante isso aqui, tá? É... Olhar o que deu certo no passado para potencializar o seu futuro. Né? Olhar aí o que, que deu certo no seu passado para potencializar o futuro. Só que às vezes o que, que deu certo ontem, até ontem, simplesmente para de funcionar do dia para a noite. E aí? O que, que você faz enquanto gestor? Cara, eu mesmo aqui estou o tempo inteiro, puxa, uma campanha que a gente fazia, uma forma de, uh, uh, de atrair as pessoas, a atenção das pessoas, ela não está funcionando mais. O que, que a gente faz agora? Então, você criar essa capacidade de estar tá o tempo inteiro se provocando e executando diferente, porque não adianta você fazer do mesmo jeito o tempo inteiro. Você vai ficar dando murro e ponta de faca e não vai chegar em lugar nenhum. E quando você tem uma equipe do seu lado, capacitada, provocativa, e isso é estimulável, tá? criativa, né? elas vão te trazer novas soluções, e isso drena menos energia do seu, do seu cérebro enquanto líder. Né? Então, isso tá, tem a ver muito com a possibilidade de você criar equipes que fazem muito mais. Por quê? Porque muitas vezes não tem que estar tá tudo na sua mão enquanto líder às vezes tem que estar tá mais disseminado entre a sua equipe essa cultura do fazer acontecer vocês concordam com isso pessoal vocês concordam com isso que eu estou falando aqui faz sentido né porque é assim que a gente pensa hoje né? e a nossa empresa tem crescido aí de maneira exponencial e tem funcionado muito legal a forma como a gente tem implementado tudo isso então vamos lá você quer um exemplo do agora aí quer um exemplo do agora por exemplo o Facebook ele virou meta e a gente imagina. Será que rede social, esse modelo de rede social que trouxe ele aí até aqui, de 2004, de 2004 até agora, vai levar ele para o próximo passo? Ou ele percebeu a movimentação em, em torno do metaverso e já deu esse passo agora para que ele seja um salto quântico daqui a alguns anos? Então, isso tem muito a ver com o que eu estou falando para vocês, que essa história. De você, de alguma maneira, se provocar no FAP. né? Você fazer entender essas habilidades é, é, é uma das, e, e, e não só entender, mas estimular é uma das coisas mais importantes que você tem, não só para você enquanto um profissional, porque nós somos profissionais é. acima de tudo, mas porque a sua empresa depende de você muitas vezes. E se você ficar aí parado sem entender o que está acontecendo. Você vai se transformar num gestor obsoleto, né? um líder que está ali muitas vezes empacado, né? sem conseguir ir para o próximo nível. Vocês concordam com isso? Né? Deixa eu só voltar aqui uh, nesse exemplo do agora. O que está que acontecendo agora, por exemplo, com o Netflix? Cara, isso é uma coisa que vocês devem conhecer, vocês devem assinar. Tá chegando tanta empresa né, de streaming por aí. Será que o Netflix vai conseguir manter essa, sober... essa supremacia, essa soberania, né? perdendo aí no último ciclo mais de 200, mais de 200 mil assinantes, indo para agora no próximo no próximo salto aí na, na, na previsão, talvez 2 milhões de assinantes perdidos. O que está acontecendo nesse exato momento? Né? Será que eles estão percebendo os sinais e vão precisar se reinventar de alguma maneira? Cara, se as melhores empresas do mundo, as de crescimento mais acelerados acelerados, estão pensando nisso, você não vai pensar enquanto líder, você tem que pensar nisso. Né? É, é, é inerente a você, você que está formando o corpo diretivo da sua empresa. Né? Então, eu trago mesmo essa responsabilidade porque somos nós, gestores, que temos que levar nossas empresas para próximo nível. Então, se você olhar aí para as 10 habilidades dos gestores 10x, você vai ver que elas estão perfeitamente em linha com a visão FAP que eu trouxe aqui para vocês né futuro o que que você precisa construir então uma habilidade do novo mercado os novos modelos de negócio as tecnologias disruptivas do futuro e do agora novas skills e habilidades humanas depois disso né aqui no nosso agora o que, que você precisa aperfeiçoar exatamente agora estratégia de inovação na prática gerar impacto nessa economia sustentável, né? Nessa sigla aí que a Marcela me corrigiu agora há pouco do ISD, ecossistemas de inovação. Como é que você cria e se colabora com ecossistemas onde muitas vezes, né? Eu não falei sobre isso, mas você não necessariamente precisa ter uma equipe que faça tudo exatamente na sua empresa, né? Todas todas as habilidades e capacidades dentro de casa. Por quê? Porque às vezes existem recursos que você pode consumir lá fora para você implementar aqui dentro né? e às vezes é, esses ecossistemas de inovação são ah, exatamente formados dessa maneira colaborativa. Você está de olho nisso, né? Formação de equipes de alto desempenho e depois ali no passado, né? O que, que você precisa trocar por um modelo novo? Então, sobre cultura organizacional, a ciência da gestão de startups, esse novo marketing. Eles estão sempre passando por transformações, né? Entre Passado, presente. Passado, presente. A gente está o tempo inteiro tentando melhorar os nossos ciclos de aprendizagem para a gente levar a nossa empresa aí para o próximo nível. Legal? Bom, mas a gente não tem, então, líderes ou referências no Brasil para construir todas essas habilidades da maneira como a gente gostaria. Por quê? Ou eles são super inacessíveis, ou eles trabalham em empresas internacionais, ou. Eles não revelam o que sabem porque eles têm medo dos concorrentes, né? Ou vocês vão ficar revelando aí o tempo inteiro tudo que vocês fazem, né? Aqui na Start isso não é muito um problema porque, né? Nosso nosso propósito é disseminar a cultura do agora, né? O melhor tipo de conhecimento para você poder levar a sua empresa para o próximo nível. Mas geralmente eu sei que vocês aí nas, nas empresas de vocês vocês escondem o ouro. Para que os concorrentes não saibam o que vocês estão fazendo. Legal? Faz sentido, né? Por conta disso, pessoal, a Start fez uma proposta, então, para vários desses gestores 10X que estão em nosso networking hoje lá no Vale do Silício. Né? Nós temos hoje a nossa equipe que cuida carinhosamente da Start University, o nosso networking com os maiores líderes aí dessas empresas todas. E a gente fez a seguinte pergunta: vocês aceitariam tudo? Ensinar tudo que vocês aprenderam no Vale do Silício, aqui, né? No Vale do Silício, nessa região aqui, na mais próspera do mundo, na mais inovadora do mundo até hoje. Vocês topariam ensinar isso aí tudo para empreender empreendedores e executivos lá do Brasil, né? E a resposta deles foi que sim. A gente conseguiu, então, pegar a ajuda dele, contar com a ajuda deles, para criar um dos nossos principais programas, que agora está chegando aí aos 5 mil alunos. Né, foi um programa de real, realmente exponencial de crescimento né, que levou a nossa empresa. Hoje é um dos nossos best sellers absolutos aí para outro patamar. Né? E é o XBA, que é o Exponential Business Administration, que é um programa de capacitação online com apenas 10 semanas de formação. Né? Então, vocês estão ligando os pontos aqui agora: o gestor 10X com as 10 habilidades. E as 10 semanas de formação, a gente não fez isso à toa, porque depois que a gente modelou né, essas 10 habilidades do novo gestor de hoje, a gente trouxe essa certificação internacional e ela é certificada por uma das maiores escolas de negócios do mundo, que é a nova SBE. Então você vai ter um certificado internacional com 30 gestores de altíssimo nível do Vale do Silício e da Europa também, como os seus professores diretos. E esse programa, né, ele é diferente dos programas tradicionais aí de mais tempo, né, de dois anos, ou às vezes até mais, mais tempo, ele é 100% online e ele é traduzido em português em primeira mão para você, né, tanto nas aulas ao vivo quanto nas aulas gravadas. E aí, como é que funciona? Aqui tem a, a imagem do XBA para vocês entenderem um pouco mais sobre esse nosso programa executivo internacional em gestão exponencial, que eu vou. Falar para vocês, vou trazer aqui uma condição super exclusiva que, inclusive, a gente nunca fez, tá? Essa é a primeira vez que a gente vai fazer uma condição, porque muitas das pessoas que estão nos assistindo aqui agora estão nesse momento de se decidir entre fazer o XBI ou não. A gente uh, sabe disso, então por isso a gente está trazendo uma condição super exclusiva. Né? Aqui está o Steve Blank, que é um dos nossos professores, um dos nossos grandes mestres aí. Uh, do XBA esse programa a, a próxima turma começa agora no dia uh, 26 26 de maio é isso é isso mesmo 26 de maio vai acontecer agora é a próxima turma só para vocês terem uma ideia pessoal do, do calibre aí dos professores né que vão estar ao seu lado no XBA o Tom Gruber foi o, in, o inventor da Siri né aquele Aquela secretária né, que você conhece muito bem aí, que está embarcada no iPhone, no iPad, no MacBook, né? Tem o Lawrence Levy, né? A gente descobriu que o nome dele não é Levi, é Lawrence Levy, que é o braço direito do Steve Jobs. Ele foi o braço direito do Steve Jobs na Pixar. O Steve Blank, que é o Godfather do Vale do Silício, é um dos caras mais encantadores que existem. Foi o cara que criou o sistema. Startup Enxuta, que depois o pupilo dele, chamado Eric Rees, ele implementou né, e criou aquele livro que você hoje possivelmente já conhece, né, que é um dos maiores best sellers do mundo, que é o Startup Enxuta. Depois disso, né, esse, esse cara foi o cara que, que criou a metodologia uh, e ele deixou quatro uh, investidores dos Estados Unidos bilionários, e é claro que, consequentemente, ele também. Ficou, se transformou num bilionário. Imagina você poder aprender aí com caras ah, desse calibre. Urlevain, Levine, pessoal, fundador do Waze, né? Ele é israelense, ele vai estar tá à sua disposição para te ensinar aí até um processo de como que ele fez para criar o Waze e vender para o Google ali, um dos uma das primeiras histórias de sucesso do venture capital mundial. O Pascal Finetti, que ele é cofundador da B-Radical e é um dos caras que estão hoje sentados na cadeira da Singularity University, né? que é uma das universidades aí também internacionais uh, de maior inovação mundial. O Chris Yeh, é, quem que é o Chris Yeh? É? Ele simplesmente foi o cara que escreveu a metodologia Blitzscaling junto com o Reid Hoffman, que é o criador e fundador do LinkedIn. Então, imagine se você pudesse aprender com professores desse calibre e que também estão na nossa página, que eu vou deixar à disposição aqui para vocês conhecerem uh, toda a proposta. Vocês vão poder clicar aí uh, nesse botãozinho e conhecer todos os professores, tá? Todos os 30 professores internacionais, que esses aqui são os principais, que eu estou só colocando para você entender uh, o potencial de aprendizagem que você vai ter exatamente nessas 10 habilidades que eu uh, comentei aí com vocês. E aí, aqui nesse, nessa imagem, eu não vou passar por todas as, as, as competências de novo aqui, mas para vocês entenderem que a gente criou, uh, o Renato está perguntando: o curso é ministrado em inglês? Ele é, ele é traduzido para português. As aulas ao vivo são em português, e uh, o curso todo ele é traduzido, e às vezes que você tiver uma aula extra alguma coisa com o professor internacional, você vai ter tradução simultânea, tá? Então, a, a barreira do inglês aqui não é um problema, tá? Isso aqui está completamente uh, liberado para vocês, beleza? E aí, pessoal, a gente pegou essas 10 uh, habilidades que a gente falou sobre o gestor 10x, né? Que nós fizemos essa pesquisa ali uh, com os nossos com o nosso networking, com os líderes e CEOs do Vale do Silício, a gente transformou em 10 módulos que vão estar tá à disposição de vocês, então... As tecnologias disruptivas, os ecossistemas de inovação, o que está acontecendo no novo marketing, essa economia sustentável de, do ESG, como criar uma cultura é, organizacional, como que você faz para contratar, recrutar pessoas de alta performance, que tem a ver com essa mentalidade que eu coloquei, estratégia de inovação e colocar isso tudo na sua, na, no, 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 na sua empresa. E para mim, uma das coisas principais que hoje é entender o novo mercado, as novas tecnologias. E os novos modelos de negócio, incluindo também essa gestão startup aí. É, deixa, eu, é, deixa eu continuar aqui. O formato do programa são essas 10 competências chaves através de 10 módulos, né? Que a gente vai liberar ali uh, uma, uh, uma aula ao vivo durante essas 10 e vão ser em 10 semanas. Né? Então, todos os módulos têm três aulas gravadas e uma aula ao vivo durante dez semanas. Essas aulas ao vivo aí, elas têm mais ou menos. Uma hora e meia, duas horas, em média, né? existe uma, uma, uma data que elas acontecem, mas se você não puder naquela data, você pode assistir depois a reprise, mas é legal você assistir porque você pode interagir ali com os seus professores, beleza? Na minha visão, pessoal, hoje, né? Por que, que o XBA está chegando nesse, uh, nesse número de 5 mil alunos? É porque não tem nada no mercado que pode te capacitar com tanta velocidade. Você né? imagina, 10 semanas hoje. A está falando aqui de dois meses e meio. Em dez semanas, você vai entender o que está acontecendo no mundo. Imagina, por isso que a gente tem essas, esses depoimentos dos nossos alunos aí, né, Entre que a gente colocou que entre dez, entre sete e nove semanas depois, eles conseguiram é, uma, uma promoção, uma movimentação de, de, de cadeira na empresa deles. Né? Então, isso faz muito sentido aí para você que está pensando agora no próximo passo da sua carreira, beleza? Para quem que é o XBA, ó, pode ser para CEOs que já querem dar um próximo salto aí de capacitação, né, para a própria carreira, liderança seniors, gerentes, diretores e também para você que quer se transformar num líder mais capacitado agora e não tem paciência para fazer uma formação tradicional com mais tempo uh, de mercado, né? Que é um pouco mais difícil. Só que para você ter uma ideia aí ter acesso a um desses professores lá no Vale do Silício, geralmente não vai sair por menos de 10 mil dólares a hora, tá? Isso é real. A gente faz, está o tempo inteiro negociando com eles, a gente sabe disso. Se esses caras são hoje tá, multimilionários das principais empresas do mundo, né? Poxa, 10 mil dólares a hora tá um valor justo para eles aí, né? Então é o valor de uma aula, de uma consultoria, e alguns chegam a cobrar até 50 mil dólares. Agora. Imagine se você pudesse ter acesso então a 30 deles imediatamente hoje isso é praticamente impossível né porque nosso XBA ele tem esses 30 professores aí o Eduardo está perguntando qual que é o link é, vou pedir para o Renato colocar aí no chat se você puder fazer a gentileza Renato para o pessoal eu já vou colocar aqui que ele falou que quer que precisa sair ele quer fazer a inscrição fica fica à vontade aí então, beleza, pessoal. Vamos lá, continuando aqui, só que a gente trouxe eles por um valor muito mais acessível do que isso, muito mais barato né, do que vários desses programas executivos aí que têm duração de dois anos ou mais. Eu já vou te apresentar aqui a nossa proposta para hoje, que são, às vezes, certificações brasileiras exclusivamente, né, o nosso é internacional, e você não vai aprender aí nem metade do que esses experts estão fazendo. Lá fora, né? com essa visão de mercado internacional. Por quê? Porque você vai aprender, às vezes, né? nessas formações um pouco mais tradicionais, coisas que estão nos livros aí, que já levaram um certo tempo para acontecer. Né? Beleza. Uh, vamos lá, o Renato colocou aí, uh, já colocou o link aí, fica à disposição, tem um cupom exclusivo para você aí, ô, ô Eduardo. Obrigado, obrigado por uh, pelo, pela confiança. Vamos lá. Uh... E o valor promocional mais baixo, pessoal, que a gente já fez para o XBA até, até então, né? até, até ontem, né? porque eu não tinha revelado essa, essa promoção para vocês, foi de 12 vezes de R$ 577,50. Tá? Esse foi o menor valor que a gente já fez até hoje. Não adianta nem se ligar no nosso inside sales que eles não vão conseguir fazer, eles não estão liberados para fazer mais barato do que isso. Ou, né, R$ reais à vista. Só que. Agora, a gente quer beneficiar você que está aqui comigo nessa aula, você que chegou aqui comigo, ó, basicamente, quase uma hora de bate-papo, e também porque a gente tem algo muito grande para comemorar. Nessa próxima turma aí, a gente vai bater a marca dos 5 mil alunos agora do XBA, e a gente vai liberar 10 cupons por um valor histórico, para a gente comemorar esse nosso feito, cara. A gente comemora tudo na Starks e a gente acha que isso é uma coisa que pode realmente. Melhorar a vida de muitas pessoas, por quê? Porque se você vende um produto bom, você não tem vergonha de falar sobre esse produto, que é o que eu estou fazendo aqui com vocês, né? Eu não tenho nenhum problema em falar sobre o XBA, porque ele é um produto que já transformou a vida de 5 mil executivos brasileiros. Não só brasileiros, mas muita gente que já veio aí da América Latina também para poder consumir uh, o XBA, beleza? Então, o valor, pessoal, vai ser de 12 vezes de R$ reais sem juros, ou R$ reais à vista. Tá? Redondo aqui, a gente arredondou agora, deu esse desconto para vocês. Que daria, se você for pensar, pegar esse valor de parcela aí, a gente não cobra juros nesse start: R$ 13,88 por dia. Você não tem 13 reais e centavos para investir. Na sua própria capacitação, né? Imagina, pensa nisso. É claro que você tem, né? Se você está me assistindo aqui até agora. Então, pessoal, essa oferta aqui, ela acaba hoje, beleza? É para você acessar essa oferta, é o bit.ly barra gestor10x. Ou você pode apresentar aí o seu telefone né, para esse QR Code e acessar a oferta exatamente agora. 12 vezes de R$ e R$13,88 por dia, e o valor tradicional que a gente sempre é, comercializou o XBA foi de R$ né? E aí, com os descontos que às vezes a gente fazia, a gente chegava ali nos R$ 6.930,00 que foi o menor valor até hoje, e agora, exclusivamente hoje, para você que está aqui nos assistindo nessa mentoria, nessa live aqui, 50% de desconto se você utilizar o cupom. XBA 10X, beleza? Mas isso aqui não é tudo. Eu ainda tenho mais um detalhe para poder uh, compartilhar com vocês. Né? Se vocês gostaram aqui desse bate-papo comigo, você que está me conhecendo aqui hoje, quer continuar trocando uma ideia de alguma maneira, eu vou fazer uma, uma condição ainda melhor para você. Que é o seguinte. Para quem comprar agora aqui nessa transmissão ao vivo, né? Nós estamos exatamente aqui agora e temos mais um, alguns minutos. Para os cinco primeiros, eu vou liberar uma mentoria fechada comigo. Se você utilizar o XBA Tenex, o que, que a gente vai fazer nessa mentoria? Se você ah, comprar agora aqui nesse bate-papo que a gente está fazendo, a gente vai fazer uma mentoria para cinco pessoas. E essas cinco pessoas Vão entrar numa sala de Zoom comigo aqui e a gente vai falar sobre o seu desafio, a sua empresa e como é que eu posso ajudar você a crescer mais, de repente a é crescer a sua carreira ou crescer até mesmo a sua empresa. Vai ser um bate-papo aberto que nós vamos fazer. Eu vou liberar a câmera aqui e a gente vai trocar uma ideia com essas cinco pessoas. É um grupo exclusivo e às vezes o que, que acontece é, é que, assim, isso é, isso é real, tá? Quando a gente libera a oferta, a gente vende tudo muito rápido. Então a gente vai identificar o cupom XBA 10X, os cinco primeiros compradores eu vou mandar uma mensagem para vocês, pessoal, e a gente vai marcar essa reunião de Zoom aí nas próximas duas semanas para a gente fazer uma mentoria de uma hora fechado. Isso aí está disponível então para quem comprar agora nesse exato momento aqui na nossa transmissão. O Renato colocou aqui, pessoal, pagamento pode ser feito através de boleto, Pix, cartão de crédito e você pode dividir agora até em dois cartões. Se você tiver dois cartões aí, problema com limite, está liberado e a gente tem uma opção também de cartão mais boleto. E deixa eu colocar uma coisa aqui para vocês, pessoal, que é o seguinte. A gente tem uma, uma condição exclusiva na Starts que é a garantia risco zero. Como é que funciona isso? A gente acredita que o XBA é um programa de extrema qualidade e a gente quer a experiência, que essa experiência seja transformadora para todos os participantes. Então, na primeira semana, se você compra agora, e aí na primeira semana, você não gostou da cara dos seus professores, não gostou do formato do programa, a gente devolve 100% do investimento realizado. Só que tem um detalhe aqui que você precisa saber, tá? A gente não teve retorno do XBA até hoje. O nosso NPS médio, né, que é o índice de satisfação desse programa da Start, é de 85%. Para você que não sabe muito bem como é que funciona o NPS, o NPS é uma métrica muito cruel. Para você atingir hoje um NPS de 60 no mercado de educação, não só no mercado de educação, mas em vários mercados, é muito difícil. É muito difícil mesmo e a gente consegue um nível de satisfação exclusivo, assim, acima do patamar médio do mercado. um NPS de 85 é muito difícil de alcançar. Então assim, cara, vai na minha, você pode ficar tranquilo quanto a isso, o risco é completamente nosso, tá? Então, na primeira semana, você compra hoje, na primeira semana, você falou, cara, não quero esse negócio, quero não não gostei desse XBA, não fui transformado por esse programa. A gente devolve aí 100% do seu investimento realizado, ó. É... Oh, o Chico tá falando com a mentoria do Marcelo, o NPS vai para 95. Obrigado. <laughs> Quem sabe, né? Quem sabe? Cara, eu tô aqui para ajudar vocês de alguma maneira. A gente gosta de apresentar propostas que a gente realmente é, acredita. Eu escolho os cursos, porém ainda estou sem verba, né? Então, uh, se você conseguir aí, Ivone, né? A gente divide para você em 12 vezes a gente está tentando facilitar bastante aí eu vou é, deixar aqui para vocês agora pessoal se vocês tiverem é, qualquer dúvida tá até só até o final aqui da nossa apresentação é, eu estou disponível por mais alguns minutos espero que eu possa ter contribuído aí com vocês né com o crescimento de vocês ah, de alguma maneira né que eu possa aí ter ah, colaborado com o seu crescimento pessoal profissional aberto um pouco mais aí a sua visão de mundo sobre negócios, porque a gente está aí uh, para ajudar vocês, tá? Ó, o Thiago tá falando, comprei. A mentoria foi o gatilho final. Obrigado, Tiagão. A, uh, a gente vai entrar em contato aí para agendar a nossa mentoria. Uh, o cumprimento do conteúdo é flexível? Os horários? É sim, uh, Thiago. Você tem, você tem total liberdade aí para fazer. Da maneira que você quiser, tá? Você tem, você dita o seu ritmo no XBA. A gente recomenda que você pegue mais ou menos por semana aí, uh, por, por, por dia, 20 minutos de estudo, ou você pode concentrar no seu final de semana quando você tiver mais tempo livre, né? Então, todas as famílias têm uma certa dinâmica, né? no, no meu caso aqui, por exemplo, poxa. À noite, quando meu filho vai dormir, né, é o momento que eu vou estudar. É o momento que eu pego e falo, cara, todo. Eu estudo todo dia, né, porque eu gosto muito desse assunto sobre uh, growth hacking, sobre copywriting, né, sobre, poxa, é, persuasão, comportamento humano. Eu vou lá e estudo. Então você vai ter o seu tempo para poder estudar de acordo com o seu uh, desejo. É... O que mais que tem aqui? O Showa, também comprei. Poxa, animado com a mentoria. Cara, obrigado. Eu, eu agradeço muito, pessoal, porque isso aqui é, é confiança, sabe? A gente, poxa, é legal a gente ter essa interação com as pessoas. Isso, para mim, é o que me motiva a fazer tudo isso que eu faço, assim, de preparar uma apresentação dessa com tanto carinho aí para vocês, para poder, de, algo, de alguma maneira, transformar a, a carreira de vocês e poder transmitir o nosso propósito, que é provocar um novo começo na sua vida. Por quê? No momento que a gente transforma a sua carreira, a gente transforma a sua vida e a gente vai transformar a vida, inclusive, da sua família. A gente transporta para um outro patamar, e tudo isso começa com a aprendizagem, com a forma como a gente enxerga o mundo e a gente implementa aquilo que a gente acabou de aprender. Né? Esse é o processo de evolução que a educação tem uh, aí como, como missão. Né? A gente gosta muito desse tema, então a gente gosta de trazer para vocês. A vanguarda do conhecimento do agora, é, Marcos. Na mentoria você nos ajuda com contatos com aceleradoras e investidores. Cara, no que eu puder ajudar, com certeza, tá? Eu conheço algumas ah, alguns desses desses figurões aí do mercado. Posso tentar ajudar de alguma maneira, tá? Não é uma, uma promessa que eu faço de que vai funcionar, mas pelo menos abertura de portas, com certeza. E, e também um pouco mais de como que você faz para. É, de alguma maneira consegue acelerar o seu processo de captação de investimento. Né? A gente já passou, inclusive a gente passou aí recentemente a start, se foi investida por, uh, por um dos maiores fundos de investimento do Brasil, chamado Pátria, né? É, o valor aí todo, já é público né? de 75 milhões de reais, muito recentemente, e a gente está caminhando agora né? para outras rodadas possivelmente. Para a certificação, precisa cumprir todas as horas do programa, sim. A certificação você precisa cumprir uh, o programa todo, mas você consegue. A gente, né? Todo o nosso índice de certificação de pessoas é extremamente alto, né? Tô, quase todo mundo que entra, né, com investimento desse, elas não deixam de fazer uh, todo o programa. A Gislaine, agora, agora, vai. Depois de dois anos acompanhando vocês, eu quero entrar nessa dinâmica. Cara, vai ser um prazer, Gislaine, te ajudar aí. Uh, espero que você tenha conseguido também aí essas uma das cinco primeiras vagas. Que, que estavam disponíveis aí, é, obrigado, a Ivone, parabéns para vocês que compraram, Ivone. Se não der agora, poxa, a gente a gente né, fica para uma próxima, para um próximo momento aí. Desejo muita sorte para vocês. O Marcelo comprei também, comprei também. Ah, obrigado Marcelo aí pela confiança também. Ah, Mutu Bengi, posso pagar equivalente em euros? Olha, eu vou eu vou passar aqui para o Renato. Renato, se você tiver, por favor, aí é, como esclarecer essa dúvida, que eu realmente não sei, tá? Se dá para pagar em euros. Pelo que eu sei, acho que sim. Mas se de repente a gente pode colocar para você aí uh, um, um check-out uh, disponível também em outra, em outra moeda, tá bom? Beleza. É, pelo fato de ser italiano. Tem mais benefícios? né? Não, assim, não que eu saiba, né? Não tem, não tem nada né, diferente aqui para estrangeiros. O é... que mais? Tem mais alguma dúvida aí, pessoal? Deixa eu ver se tem mais algum. Show de bola. Ah, pá, pá, pá. o valor pode ser parcelado em 12 prestações. Sim, Mutu, em 12 prestações no cartão de crédito, tá bom? É, você tem essa possibilidade lá, no nosso checkout seguro. É, essa, toda essa infraestrutura de checkout, pessoal, é nossa, tá? É, é criptografada, é segura pela Start -se mesmo, né? Nós temos uma, uma, uma área de tecnologia com mais de 40 pessoas que trabalham o tempo inteiro para fazer o checkout garantido aí para vocês da melhor maneira possível. É. Como será feito o, o pagamento parcelado com cartão de crédito? Eu não sei se isso é, pode ser que no seu país aí, né? Uh, não tenha essa possibilidade, mas geralmente uh, aqui no Brasil nós temos os cartões de crédito, fazem os pagamentos aí uh, em 12 vezes. É só você selecionar dentro do seu, ali dentro do nosso checkout de seguro. Você pode selecionar as 12 uh, parcelas, tá bom? E aí ele vai cobrando do seu cartão de crédito a uh, uh, Todo mês, né? Todo mês vem aquela quantia ali que, como eu falei para vocês, é de R$ seis. Então, imagina que hoje aí, por menos de 500 reais por mês, né? Você consegue fazer uma formação que é aí já é, credibilizada por mais de 5 mil executivos. Aí vocês vão entrar na página, pessoal. Vocês vão ver que tem vários e vários depoimentos das pessoas que estão lá, poxa. Mudou minha vida, mudou a forma como eu faço, aumentou meu salário, pá, tá tudo lá, tá tudo à disposição para vocês, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma dúvida aqui antes da gente finalizar. É... Ó, uh, você pode passar o seu Ah, o Renato colocou aí o, o, o contato para vocês. É... Pá, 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 pra, pra, desculpa, passou, pegou o, contato, o seu contato para poder de repente ver se consegue fechar a sua venda em euros também, tá? A gente vai passar isso aqui para nossa equipe de vendas. Como dá para saber se fomos escolhidos para a mentoria? O showa, a gente vai é, entrar em contato com os cinco primeiros. A gente faz isso através do cupom XBA 10x, tá bom? É, a nossa equipe de atendimento aí vai vai falar com vocês sobre isso. É, a nota fiscal será emitida em nome do portador do cartão. É, a nota a nota fiscal ela é emitida é, de acordo com a, a com o seu CPF ou CNPJ. Se você comprar com o CPF, a nota é emitida no seu CPF, se você comprar com o seu CNPJ, a nota vai ser emitida aí ah, na sua empresa. Então, não esqueçam, né, pessoal, que vocês também podem, é, que vocês podem, de alguma maneira, pedir para que a empresa de vocês paguem uma formação como essa, né? Acontece muitas vezes, e é, eu vou comentar isso aqui com vocês rapidamente, que é o seguinte, às vezes você está numa, numa empresa ah, e essa empresa, ela fala, poxa... Você pede essa, essa formação para sua empresa, ele vai Poxa, é um XBA da Starts? Não, eu já conheço. Isso tem acontecido muitas vezes. As pessoas, às vezes, elas já conhecem o XBA, só que o seu líder não é, não é obrigado a saber disso. né? Então, se você leva isso para ele, fala: Cara, eu quero fazer o XBA da Starts, muito provavelmente a gente vai ter crédito na praça aí, ele vai conhecer o nosso programa, porque a gente já impactou aí centenas de milhares uh, de pessoas no Brasil né, sobre o XBA de alguma maneira. E leva para sua empresa. Outra, outra coisa que eu, que eu te sugiro aí, se você quer hoje implementar o XBA uh, dentro da sua empresa, o XBA que a gente fala é o XBA corporativo, cara, manda um e-mail para nós, no atendimento.startse.com. Por quê? Porque você pode levar o XBA para a sua empresa. Você pode levar uma turma do XBA aí para dentro da sua empresa, seus principais líderes, né? Você pode criar uma cultura. Se você é um CEO que está me ouvindo aqui, se você é um, uh, um dono de uma empresa, né, de uma pequena empresa, de uma média empresa, de uma grande empresa, cara, leva o XBA para dentro da sua empresa. A gente faz um pacote corporativo, uma condição muito, muito, muito exclusiva e a gente está disponível aí para poder uh, negociar um grande uh, volume do XBA. Eu vou colocar aqui no chat, tá? É só mandar um e-mail para atendimento@startse.com, beleza? É. Pessoal, se vocês tiverem qualquer dúvida aí sobre o XBA e quiserem me acionar, estou no arroba Marcelo Pimenta no Instagram, tá? Ou no LinkedIn, se você gosta de usar mais o LinkedIn, procura lá o, o, o Marcelo Pimenta, que eu vou estar disponível para a gente bater um papo. Às vezes é, eu demoro um pouco para responder, porque eu já não estou dando mais conta, pessoal. É muita mensagem que chega e né, tem uma, uma empresa para a gente crescer, uma empresa para a gente expandir aqui de alguma maneira. Mas eu, re, eu respondo todos vocês, garantido. Fechado? Espero que eu tenha é, a, ajudado vocês de alguma maneira. E qualquer dúvida, eu estou completamente disponível. A Starts -se nos seus canais oficiais, no Oficial, disponível para poder ajudar vocês a tomarem a melhor decisão da vida de vocês. Fechado? Um grande abraço, pessoal. E a gente se vê aí ah, numa próxima oportunidade.